E aí, galera, estou aqui com a interface Power Condenser, tá? Plugada aí no celular, já conectada no celular. E em conexão com essa Power Condenser, estou usando esse microfone aqui, que é um mini condensador, né? Um eletreto. E ele está fazendo a captação aqui do violão. E vamos ver aí se vai ficar legal junto com a minha voz ao mesmo tempo. Aí, som. Então, e com esse bracinho aqui articulado, a gente consegue aí fazer uma regulagem aí para ficar entre o violão e a voz. Certo? Esse aqui eu não estou utilizando. Som. Ei, ei. Baby, compra o jornal e vem ver o sol. Ele continua a brilhar, apesar de tanta barbaridade. Baby, escuta o galo cantar a nova aurora dos tempos. Não é hora de chorar, amanheceu o pensamento. O poeta está vivo com seus moinhos de vento a impulsionar a grande roda da história. Mas quem tem coragem de ouvir amanheceu o pensamento que vai mudar o mundo com seus moinhos de vento?